Não parece, mas esses alunos estão participando de um torneio. Na disputa, conta pontos a linguagem, a apresentação, consistência jurídica e o poder de persuasão. Os alunos de Direito da Faculdade Projeção saíram do ambiente universitário e foram a campo no ambiente jurídico. Se tornaram advogados e os orientadores, ministros da corte. Igor está no nono semestre. Deixou a monografia de lado e garante que valeu a pena participar do torneio. E a experiência, portanto, é a mais positiva possível. Ela consegue fazer com que nós, operadores do direito, consigamos aplicar no nosso dia a dia os aprendizados dessas experiências, mesmo que sejam apenas cinematográficas, meramente ensaiativas para a vida cotidiana e profissional, que nós possamos sair daqui com experiências e com a carga de trabalho acadêmico muito positivo. Foi a primeira vez que o STJ recebeu o evento. A coordenadora do Núcleo de Práticas Jurídicas presidiu a mesa e acredita que realizar o torneio em um tribunal superior estimula o engajamento dos alunos. Por isso a preferência que a gente tem sempre trazê-los para dentro dos tribunais, em especial agora com a inovação de conseguirmos, né, esse espaço aqui no Superior Tribunal de Justiça. A atividade está alinhada com o planejamento estratégico do STJ. Por isso, o projeto Saber Universitário da Justiça organizou e cedeu o espaço. O ministro Sérgio Coquina participou da mesa de abertura e aproveitou a ocasião para aconselhar os alunos. Eu vejo que um torneio como esse, promovido pela faculdade, com o apoio, a simpatia do Superior Tribunal de Justiça, seguramente estimulará todos esses jovens, né, a compreenderem o valor, né, o valor e tudo de bom, né, que a oratória poderá lhes propiciar nas suas carreiras. As universidades interessadas em praticar atividades educativas no STJ podem se inscrever pelo site do Tribunal, em projetos socioeducativos, no programa Saber Universitário da Justiça.